You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. Have me by your side when the sun sets. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love. It keeps me high. Da Assunção com o lançamento, tá? Aqui é personalizando a coisa, queria saber o nome de cada um. Uau! E... que apresentou, viu, Azão? Percy, thank you. Sayuri. Caramba, olha essa case, galera. Louco, na moral, Azão é surreal. Chegou aquele kit topzera com os produtos super exclusivos para você acompanhar em todo lugar. A Zoom estará fazendo seu lançamento oficial no Paraguai esse dia 25 de janeiro, na Zulu, em Assunção. E você é o nosso convidado especial. Se prepara que os nossos pods vão ter conquistar. Estamos felizes com a sua presença. Ai, não se esqueça de marcar seus stories para que eu vejo tudo pertinho. Olha! Amei. Já vou fazer aqui o meu bom stories e marcar Zomo.Paraguai. Obrigada, viu, amor, pelo carinho. Espero que curta a viagem, tá? Isso aqui só lembra a infância, né? Colocar a moeda aqui, aí eu ganhei. A do tradicional aqui do Paraguai. Salgado. Sim. É um salgado tradicional aqui do Paraguai. É tapioca isso aqui? É feito... com o que é feito? Massa? Massa com harina, huevos, queijos, grasas. Provar aqui não, ó. Que é isso? Só tem um... Oi? Olha! Olha! Isso aqui é um salgado especial aqui, ó. Fica aqui num solzinho aqui, pegando... Tu também tem que comer. Eu vou comer. Bom? Delicioso. É bom que não fique gelado aqui no sol desde 40 graus. Você tá quente. Ah, eu gostei. A minha mãe pediu pra mim comer. Eu gostei, amei. Oh, minha mãe falou muito que era pra mim provar. Nossa. Muito bom. Muito bom. Ah, por isso que eu já ia dizer que eu tava. E o calor também tá parecendo Orlando, viu? Eita! Orlando, mas. Fazia caindo aqui agora, hein, rapaziada? Tá bom, Duane? A gente tá em São Lourenço, que é uma cidade que dá 45 minutos de Assunção, onde vai ser o... Eu tava dormindo, pensei que a gente já tinha chegado de Assunção. Não, tá em São Lourenço ainda. Sério? E aí a gente Poxa, vai... Poxa, achei que a gente já tinha chegado. Shoppingzinho aqui. A gente devia trazer a casa pra Assunção, cara. Olha, eu acho que comida é ali, ó. Vamos ver aqui onde é que... Tem a praça livre. Tá doido, dava aquilo de lavar. Tá bichinho. Será que eu... Olha lá. Acho que não, mano. Deve ser tipo uma lavanderia. Não tem como usar quase, cara. Cada ele anda peidando. Aquele dia lá, aquele hotel, eu entrei naquele quarto lá, o Wallace tinha acabado de sair do banheiro. Pô, é podre. Não foi eu não, foi a Rayara aquele dia. Foi eu não, foi eu não. Foi Rayara. Tudo é Rayara, ó. Meu amigo, onde tem pra comer? Lorena. Sobe não. Oxi. Vai não. Quem tá dirigindo? Não, pode poder pagar, né, bonito? Aonde é? Eu quero é comer. Queria andar nesse carrinho aí, ó. Só pagar. Mano, e aí tudo no carrinho ali, só que o cara deixou, não, acho que tem que pagar, viu? E claro, mano. E os Guarani aqui deve ser 200 conto só pra dar uma voltinha ali, pô. Vou comprar um carrinho daquele ali, logo menos, pra nós fazer uns vídeos também, pra rapaziada.
Muito bom. Que delícia, muito bom. E no tamanho dessa cama. Oh, essas cadeiras aqui é da hora. Super novo. Tem um Guarani aí, não, Eric? Deixando doido. Desculpa, viu? Desculpa. Amor? Gente, como é que anda com o Alice pra rua? Não dá. Escuta. Mulher, tá comida. Ô, meu pai, isso aí vocês vão deixar é doido. Daqui que termina essa viagem. Velada. Eu queria ver se você estivesse soltando água aqui, ó. Lá. É, e tá rindo. Isso, eu queria estar assistindo, morrendo de diarreia. Nossa. Por isso que ela tá estressada com a cara fechada. Por isso que eu senti um cheiro de bosta. Porque se ela falar alguma coisa, vai sair só água e... Aí ela fica assim, concentrada. Eu senti um cheirinho mesmo. É, eu pensei que era a estrada, nós passando pelos matos, as vacas, tá ligado? Porque eu não tinha abrido a boca, o banheiro é por isso. Oi, caralho! Eu pensei, caralho, não. Desculpa, não. Desculpa. Ô, galera, é que não tá brincando, eu dei do shopping aqui. Eu acho que eu disse. Abandonado dentro de um cativeiro. Abandonado dentro do meu apartamento. Não tinha visto. O meu olho de trás é cego, bicha. Eu não tinha visto. Olha, eu achei bonitinho, bem novinho. Onde essa sacola aí, Rara? Não. Não é legal, bosta. Olha como é lindo São Lourenço. Olha, buenas tardes, senhor, dama e cavaleiro, bem-vindo a São Lourenço. Agora estamos chegando, estamos indo para a sessão, onde temos uma la fiesta muito movimentada, muito rica, muito regada de biriri, muito regada de como o que é isso. Meu fumante! Meu Deus, gente, essa semana eu vou dar trio parada louca. Gente, tô muito cansada. Hoje eu não dormi, acho que você também não dormiu, eu, né? Eu também não dormi. A gente tá virada, vamos tentar descansar um pouco antes da festa, porque e com cara de como um evento tão importante assim, né, não tem como. Então, é isso. Até daqui a pouco. Chegamos no hotel, meu povo. Cansado, eu vou me deitar aqui. Mas tá, já tem um evento da Zomo. E lá fora, depois o Eric vai filmar lá fora, que tem jardim, piscina. Porém, eu estou cansado. Eu também. Vou bem fazer um xixi e vou dormir, porque a noite tem festa, então aguarde. Temos que recuperar energia para a noite. Oh, não! Ah, e aí? Você que não ia abrir pra mim. É que essa fechadura não dá pra abrir por fora, não, né? Não abre não. Aqui, já chegou, já foi cagar. Caralho, irmão, você já chega explanando já. E aí, a vista é da hora, acabei de abrir a janela ali, liguei o ar. Mostra lá pra nós, cara. Hã? Mostra lá pra nós ou não? É só nós três, eu quero as quatro? É, sim. Falei, tem que trazer as gatinhas pra cá então, arrumar as gatinhas aqui no Paraguai. Aí, mano, a vista tem uns prédios. Oh. Essa cidade aqui eu gostei, mano, da capital. É a capital do Paraguai. Então, a cidade do Leste é muito pequeno lá, né, mano? Essa aqui, acho maior, cidade mais bonita, da hora. E é isso aí, estamos aqui, ó, no hotel, agora vamos dar um descanso. Mais tarde tem um evento, né, pai? É, sim. Esse aí, tem umas comidinhas aí pra nós. Deve ser... Esqueça tudo! Cada negócio desse aqui deve ser porque uma facada, 50 pontos. Um rinzinho. Caramba, trouxe o estúdio pra cá? Ah, vou fazer uns beats aqui. O cara traz o estúdio pra cá. Ah, quando nós vai pro lugar novo, a Inspiração Bar tem que fazer uns beats, pai. É isso mesmo. É isso. A gente fez uma pesada ontem aí. Logo menos nas pistas, iniciando os DJ Smoke. Tamo junto. E GW também. Bom, galera, então ó, já descansamos, já ficamos aqui no hotel um tempinho. Até esperar o horário dessa festa esperada, já... A voz já tá ali esperando a gente já. Bora ali, pessoal. Tão animados? Como é que estão? Sim! Gosto dos looks das pessoas. Que isso, olha, um ataque. As blogueiras, mas eu... Mulher, e o que foi esse olho da Cris, mulher? É o olho do final de semana? Melhorou. É, tu tem que ter cuidado pra não sujar muito dele. Mulher, e o que foi esse olho da Cris? E aí, Eric, partiu! Então, Zomo, a gente estava querendo um carro. Esse carro é perfeito pra levar pra mansão, entendeu? Fala, top. Também gostei.
parece um... Eu acho que o carburador desse carro, assim, tá ligado? Se é fumaça, isso aqui deve sair essência, né? É rosa. Aí começou a lamar. Ah, será que tá acho aberto? Ei, onde é que tá? Eita, na hora do vídeo, ao vivo. Agora fudeu, vai ter que ter alguém virar. Aí, família. O anão intrometido. O anão intrometido. Não, pelo amor de Deus. E aí, a polícia do Paraguai tá atrás de mim. Ó, parou, parou. Parou, hein? Tá só pra jogar. Olha lá. Tudo bem? Opa, tudo bom. Vamos lá? Vamos. Só não balança muito, pelo amor de Deus, elevador, criança. Se andar, tem uma segurança aqui, a gente fica aqui dentro. Estamos chegando no elevador e vai ser lá na cobertura. E hoje eu quero dar no sol. Não, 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 não. Será que vai tocar funk aqui? Tomara, né? Não que eu não goste de reggaeton e bachata, né? Mas a gente precisa tocar funk aqui dentro. Eu me sinto mais. Resolve tudo. Nossa, ela fez ela. Gostei, gostei. Eletrônica. Animação, animação! Olá, buenas noches, lá no Rio Maromba, chegando acá. Como está, menina? Gracias, muy bien, turpe. Que imagem linda, né? Gente, a vista desse lugar aqui é perfeito. Dá pra ver até o Brasil aqui. Eu não tô botando a fé nisso não, pai. Esqueça, pai. Esquece. Só queria ter vindo de um salto alto, mas tá bom. Tá bom, Luke? Tá bom, hoje. Gente, que noite foi essa? Pelo amor de Deus, eu não quero comer, não quero comer tanta Coca-Cola, não quero ver Coca-Cola tão cedo na minha vida. Agora, olha só essa bandeira aqui. Amei a Assunção, amei a Assunção. É a cidade que eu gosto, cidade com movimento, cidade com balada, cidade com muita loja. Parece São Paulo, amei, amei, parece amei. São Paulo. É a primeira vez que eu conheci a Assunção, amei conhecer aqui, quero ficar aqui mais vezes. E foi isso, gente, a festa foi maravilhosa. Amamos a capital, quem sabe o Diamansão seja aqui, né, rapaziada? Você é louco? Mil graus, o evento. Evolução e tamanho pesado. Não é não, Cris? Comida boa, festa boa, já quero saber quando é que a gente vai voltar. É, porque eu adorei a cidade, não tenho o que reclamar. Tô só pela próxima. No prédio, todo mundo tá no prédio, né, Hera? Deixa eu ir, vai, pode. Explica a situação. E drama, o Wallace faz o drama, é um love. Ah, que tem? De preguiça! Sou assim, calminho, gente. Vocês estão vendo aí, eu sou muito calma. Só precisa mais calma do grupo. A paciência em pessoa. Paciência em pessoa. O que tá acontecendo? Não, ela tá perdida lá, perguntando se é ali o prédio. Eu não sei o que tá acontecendo, não. A Rayara quis, tirou foto e foi. Mas é isso aí, rapaziada. Estamos aqui, ó, presente do evento da Zomo. Um dia muito mil grau pra gente aí. Oportunidade da hora, fechada com o Toguro aí, Zomo. Olha esse carro. Família. E Eric, já pensou esse carro lá na garagem da mansão? Nossa! E tipo, é uma coisa que não tá tão longe não, hein? Já pensou? Nós dando um rolê pelo Paraguai no carro da Zona aí, ó. Parece um tanque de guerra, ó. Quem sabe, hein? Logo menos estamos desbravando o Paraguai, tudo aí, peso, fechadão com os caras. E tamo junto, hein, rapaziada? Vai acompanhando. Que é mansão maromba e esse ano é pesado nosso. Pode levar pra você, bota pela mesma fumacinha aí. Pra dar um... O menino tá impactando com o ano. É porque é difícil se ver um anão. Eita, Luiz, pra gostar de pote. Tô vendo, viu, Anão? Tá paquerando a moça já, tô, filho? Não, eu tô conversando com ela aqui, a moça da Zona. Tô falando assim, ó, vocês são amigos aqui e tal. Só trocando ideia de leve. Cuidado, amiga, que ele é esperto, viu? Eu sou esperto? Você já viu outro anão? Outro, é Nanito que fala, Nanito? Já viu outro aqui não, do Paraguai? Não, não. Nunca? Não. E o Nanito bonito esse, né? É, aqui tem. Aqui tem o quê? É um Nanito bonito. É um Nanito bonito, tá ali, caramba. Eu acho bonito a família, tá gravando? Ué, que tô aqui nesse Paraguai, mano. Queria uma namoradinha, dar um beijinho, pá, mas tá difícil, tá complicada a situação. Eu não entendi porque você me disse que é uma namoradinha, olhou pro cara ali, mano. Eu olhei pra ninguém não, mano. Porque conversando aqui com a menina da Zoma. Já pensou namorar com a mulher que trabalha na Zoma, hein? É pode pra mais, mano. Já peguei até o Instagram. Olha.
Pegou até um Insta dela. Olha, ela me seguiu aqui agora. Não, enfim, não vai dar pra ver aqui não, mas ela me seguiu, já mandou até um direct. Falou que mora perto do hotel onde nós tá. Alôzinho com a mulher da Zoa. Assista nos próximos episódios aí que vocês vão ver que tá ligado, né, rapaziada? Você é louco. Acompanha, família. Mas é um aroma. Então, se você curtiu esse vídeo, deixe seu like. Se inscreva no canal da Maçã. É isso. Tchau, obrigado. Compartilha e até a próxima. Comente bastante aí, ó, que interage muito, viu? Não se esqueça.